You were the type that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us if they saw us exchanging glances. I was too busy to fall in love. You were too busy to break my heart. Nobody else was there to stop us. Nobody else was there to want. Olá, meu povo! Boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês, né? Aqui com nós está só o vídeo molhado, bom demais. Estamos aqui na roça, né, Cláudia? Isso mesmo. Olá, pessoal, como é que vocês estão? Acabamos de chegar aqui agora na roça, vamos ficar uma tarde aqui, né? Uma tarde abençoada e hoje está um clima muito bom, né, Toninho? Está sem tempo de chuva. Hoje está maravilhoso. Chegamos aqui debaixo da chuva, né? Isso. Chuva boa, né? E eu acho que vai ter uma chuvinha daqui a pouco aí, viu? Vai. Uma chuva muito boa, está ótimo aqui o tempo, está um tempo frio, um tempo maravilhoso para chuva e está muito bom. Nós viemos aqui na roça, vamos fazer uma janta aí, né? Vamos compartilhando aqui com nossos amigos, não é isso? Essa tarde nossa aqui, eu creio que vamos sair mais tarde um pouco, né? É, nós já chegou um pouquinho tarde, né? Isso, deixamos tudo organizado lá em Águas Lindas, né? Isso. E aí a gente vai fazer janta, quem sabe nós vamos sair daqui bem tarde, já no escuro aí, né? A gente vai compartilhando, né? E o clima tá assim, né, Toninho? É, mas tá bonito, não tá? Tá bonito demais, viu, olha, pessoal? A cor, né? Chega, mudou. Mudou demais, eu tava vendo uns vídeos mais pra trás, umas imagens, uns vídeos... Há 2 meses atrás, há 1 mês e poucos atrás. Você nem acredita hoje como é que tá. A diferença, né? Como é grande no tempo da chuva, né? É verdade. A vegetação fica linda, fica bonita demais. É, né? Maravilhoso, né? É isso aí. Nós também torcemos pro São Antônio hoje. É, São Antônio tá aqui. Dona Nazinha. Dona Nazinha também. Tudo jóia com a senhora? Tudo bem, Cláudia. Graças a Deus. Melhor ainda, né? É. Que já estamos aqui, né? Num tempo bom desse. Muito, tá muito bom, né, donazinha? Eu vinha falando ali para Maria que a chuva quando chega é vida, né? É verdade, tudo chega. Fica alegre, né? É, as plantas tá a coisa mais linda, né? É verdade. A mata chega, tá escura, né? Tá escura, uma coisa muito bonita, né? A chuva é vida mesmo, a água, né? É verdade. Vai ficar aqui, Dona Nazinha, deixando ela ficar até mais tarde, né? É. Vai começar a escurecer, ela tá com medo, né? Fala, vamos lá, né? É, vamos lá, vamos embora. É. Nós estamos aqui. Estou fazendo aqui a casinha do bichinho, ó. Ainda estão aí, né, Toninho? Estão trabalhando, ó. Ainda continua, gente, que a chuva pegou, ó. É, continua ainda, ó. É. Deixa pra lá, Tony. Olha, ó, tá abrindo as asas, ó. Parece até um crochê, né? Parece, de tão... É verdade, bem diferente. Ficou amassado ainda que tem aquela chuva, ainda aquele vento, hein? Ficou, nem voltou, né? Nunca mais ficou normal. Eu disse que casa quando faz isso, algum rachão assim, volta mal ao normal, a casa deles não voltou mais, não. Voltou, não. É, pra reformar de novo, faz dia que estão reformando. Você vê que hoje é domingo, eles estão continuando trabalhando desde aquele tempo. Nunca mais esse bichinho tiver folga. Não. Trabalha direto, ó, chegando aí, ó. É um saindo e um chegando. É, de domingo agora, não tem mais folga não, né? É verdade. E Joab tá aqui, pessoal, tá dormindo, ó. Veio dormindo, tá aqui na rede. Toninho, pessoal, tá indo cuidar da porquinha, não é isso, Toninho? É isso aí, já vem primeiro pros gatos aqui, né? Isso. Aí agora tô cuidando da porquinha lá, limpando o chiqueirinho dela, dando comida. Isso. Tá tudo no grau, né? É verdade. A fazer que tem, né? As tarefas, depois senta aí e conversa, né? Vai conversar e só cozinhar delícias. Isso aí, primeiro tem que dar comida pros bichos, né? Isso. Seu Antônio tá vindo dali, pessoal. Tava olhando ali o local onde a donazinha tinha umas hortas também, ó. Vai começar a fazer as hortas novamente. Vai começar na horta do meu. É, nos coentros, não é? É muito bom, viu, gente? É bem ali, ó. Naquele armário branco. É porque quando a gente chegar aqui, Cláudia, tem cheiro verde, né? É. Pai? Verdinho, né? Fresquinho, da hora. É a minha Maria. Olá, Maria. Oi, gente. Boa tarde. Tudo jóia? Tudo bem, graças a Deus. Estamos aqui nessa tarde abençoada na roça, hein? Bom demais, hein, Cláudia? Climinha de chuva, né? É, o tempo mudando. Muito bom. Inverno chegando. Maravilha. Muito bom. E seu Antônio ali tá que planta, né? Tá.
Luiz só dando comando aqui, ó. Do lado. É. E olha só, que vista linda, pessoal, ó. Isso aqui é os nossos quadros natural, não é, Maria? Aqui é. A gente tá sentado aqui da casinha, gente, tem essas vistas, ó. Daqui, desse lado, daqui, aqui e aqui pra frente também. Toninho tá aí comendo manga. Boa, viu? Tá boa, né? Docinha, maravilhosa, ó. Muito bom. Alexandre chegou hoje lá com uma sacolada de manga comum, hein, Toninho? É. Muito bom. Tá uma delícia. Bem docinha. Tá. Tá aqui, gente, ó. A gente deixou umas lá em casa também, também trouxemos, ó. Muito bom. Então, pessoal, a gente vai lanchar aqui agora à tarde. A Maria fez esse bolo, ó, e trouxe bolo de mandioca. É um bolo muito saboroso que ela faz, ó. Bolo de mandioca com coco. Vou até cortar aqui e mostrar pra vocês. Tem a receita desse bolo também no canal, ela fazendo e mostrando. Aqui já fiz um cafezinho, tem umas mangas aí também. A gente vai lanchar aqui agora. Olha aqui, pessoal, o bolo cortado por dentro pra vocês verem. E olha que delícia. Então, pessoal, já é finalzinho de tarde, ó. Já tá escurecendo. Deve ser já na faixa de umas 6, 6:30. Então, nessa tarde, a gente foi lá pro Mirante das Galinhas. Pegamos lá 2 frangos caipira. Já batemos. É, tratamos. Já tá ali no fogo. Vou mostrar pra vocês. Toninho foi pra lá também pro Mirante. É, cuidou de tudo. Foi pra Nascente também. Aí deu uma andada só aqui na roça nessa tarde. Foi muito bom. E olha só como é que tá aqui, gente, ó. Vou mostrar pra vocês ali o frango caipira, como é que tá. Olha aí, pessoal, tá uma sinfonia de panela, ó. É, aqui já tem feijão cozinhando, já tem um franguinho. Aqui já tem outro, ó. Já tá fritando aqui, ó. Franguinho caipira. Pessoal, e olha só como tá bonito, ó. E tá bem cheiroso também, viu? Então... já passou um tempinho fritando, vou colocar um pouquinho de água aqui pra ir cozinhando. E olha só o que o Toninho comprou hoje, pessoal. Hoje ele foi na feira cedo, olha isso, ó. Piqui, tá bem cheiroso, bem amarelinho. Com certeza deve estar bem docinho. Então vou lavar aqui agora pra gente temperar pra colocar no arroz. Pessoal, e olha só o piqui como é que tá, ó. Já fritou, então vou colocar um pouquinho de água aí pra poder cozinhar no arroz. E olha só que maravilha. Muito bom. Seu Antônio tá ali, ó. Tá brincando. Mas Joab, Dona Nazinha, Maria tá aqui. Tá brincando de quê? Que isso? Vai pegar quem agora, Joab? Cuidado aí nesse quarto escuro, Joab. Cuidado com isso. Pegou. Pegar o vovô? Pessoal, preparadinho, ó. Então vou colocar agora só pra cozinhar. A água já tá aqui fervida. Ficou lá fora sozinho, foi, Tânia? Agora veio também. Claro, quando eu acordei, tava sozinho na minha escura, eu não entendi a ver. Tá bem quente, né? É, aqui é quente, ela tá frio demais. E aí? Deu andado no meio do mato hoje, foi na Nascente, com muita água lá? É, muita água, viu? Muita água também caída, terra fiscal, muita coisa lá. A bomba continua no mesmo lugar? Boa, mas ela tem que estar arrumada nela, tem que olhar a bomba. Tem que dar uma ajustada. Bom, ela ficou tá de barranco. Agora tem que ir lá, fazer ela no meio de outro, cavar mais uma, fazer outra piscina, pra ficar certinho. Vai ficar bom. É, mas tem que botar a piscina de lá, né? Isso. É, só pode levar quando você vai estar lá, né? Que nem se chuvadona forte, tem que levar. Pode ter levado ela, né? Já amarrar a corda e levar, né? Tá bom, já volta boa aí. Muito bom. É isso aí. E Joab? Deixa o vovô, Joab. A galinha tá quase pronta. É o frangalo, né, que fala. Tá tomando três frangalos com o pequeno. É, bom demais. Tá bom, né? Dá pra brincar de dinossauro. Tá, olha ele aqui. É. Tá. Aí tem quatro, sobrando, todo lado. É. Estamos
tudo aqui, ó. E olha só, pessoal, como é que já tá aqui, ó. Aqui é a visão da janela da casinha amarela. Ninguém vê mais nada, ó. Vê apenas um reflexo ali do carro. Uma luzinha bem longe, ó. Aí, ó. Tudo escuro. Pessoal, a nossa janta tá pronta, ó. Uma janta simples, mas tá muito saborosa. Vamos jantar aqui agora. Aqui já tá o franguinho caipira, ó. Tem dois aqui. Tá muito bom, ó. Olha que delícia. Aqui já temos o arroz, ó. Arroz com piqui. Uma delícia também. Temos aqui um feijãozinho, ó. Cozinhei agora. Feijãozinho da hora. Então a gente vai jantar aqui agora. Ele tá falando isso, pessoal, porque tem um cururu bem ali, ó. Aí ele vem cantando a musiquinha. Olha o tamanhozão dele, Joabe, ó. Grandão! Ei, pessoal, olha, na roça aparece muitas coisas. Olha o tamanho dele. Joabe imita certinho. Então, meu povo, nossa janta ficou pronta aqui agora. Nós vamos fazer uma oração, agradecer ao nosso Deus por esse momento que nós estamos tendo aqui na casinha amarela, na roça, né? Isso. Vamos orar, né? Seu Deus, Pai Celestial, entramos diante da Tua santidade e da Tua grandeza nessa noite, ó Pai. Agradecendo, Deus, pela Tua misericórdia, por Tua mão estendida e poderosa e maravilhosa em cada coração e cada vida que se encontra aqui nessa noite, ó Pai. Ó Deus, obrigado por esse alimento que o Senhor, ó Deus, põe na nossa mesa, Senhor. Obrigado por essa oportunidade gloriosa, eterna e maravilhosa que o Senhor, Deus, dá para nós essa noite. E nós poder levantar nossa voz, nossas mãos para Te adorar, para Te louvar, para exaltar, Senhor Jesus, porque Tu és tão bom, tão maravilhoso, tão glorioso, tão eterno, Pai. Ó Deus, obrigado, Senhor. Abençoe nossos corações, abençoe nossas vidas, Senhor. Abençoe o Joabe, a Cláudia, minha mãe, meu pai, minha irmã Maria. Ó Deus, cada coração, cada vida nessa hora onde estiver sendo tocado por esta oração, Senhor. Que a unção e o poder do Teu Espírito Santo possa tocar em cada vida, ó Pai. Ó Deus, que Tuas mãos poderosas entrem em cada lar, em cada família, Senhor. Colocando o alimento em cada mesa, não deixando ninguém, Senhor Deus, com necessidade do pão, Senhor. Mas enchendo cada um de Tua bênção, de Tua vitória, da Tua presença maravilhosa e poderosa, meu Pai. Porque nós cremos que Tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente. Tu está vivo em nossos corações e nossas vidas, ó Pai. Ó Deus, obrigado, Senhor Deus dos exércitos, Criador dos céus e da terra, que está habitando e morando dentro de nós nessa noite, ó Deus. Eu Te agradeço, Te adoro e Te agradeço nessa noite, Pai, por tudo que o Senhor tem feito por nós, Senhor. Amém, Jesus, amém. Amém. Então, pessoal, o Toninho tá fechando aí, ó, a casinha amarela. Olha a escuridão. Estamos retornando pra casa, não é isso, Toninho? Isso aí, meu povo. Tô indo embora agora. Amanhã amanhecer cedo já no serviço. Isso, amanhã nós temos que ir pra casa dormir e descansar um pouquinho pra amanhã nós começar, né? Isso. Não pode parar, mas foi muito bom. Foi uma tarde muito, muito abençoada. Maravilhoso demais, né? Foi muito bom, meu povo. Então, Deus abençoe, pessoal, cada um de vocês. Tudo de bom nas suas vidas. E até um próximo vídeo. Too busy watching the TV screen. Now we're just betting on broken dreams. Nobody's gonna come and save us. We cash in too many empty favors. Yeah.